Washington versus Fábio da Silva. Repara também a atleta Nayara de Oliveira e a atleta Maria Papini. Repara também o atleta Gabriel de Almeida e Carlos Garcia. E ainda temos o início ao GP. Tempo da luta, Fábio da Silva, equipe. Projeto T. Thank you.
Próxima luta, Washington Farley. Prepara Nayara de Oliveira e Marina Papino. Prepara também o André de Almeida versus Camila da Silva. O vencedor do combate por decisão dividida é o atleta do corner vermelho.